Fala pessoal, aqui é o professor Felipe do Senhor Monte Alegre Vida IP e a nossa aula hoje vai ser um pouquinho diferente. Hoje nós vamos aprender um pouco sobre o que é um acorde e como ele é formado. Vamos lá? Para começar, um acorde é o conjunto de três ou mais notas que, quando tocados simultaneamente, soam como se fosse apenas uma coisa. Ele pode ser maior, menor, diminuto ou aumentado. Para começar hoje, então, nós vamos ver o acorde maior. Para formar um acorde maior, nós temos que ter como base a escala maior natural, que eu passei algumas aulas atrás. Então, vamos relembrar agora como é o formato da escala sobre o acorde ou a nota de Dó maior. Para formar uma escala na maior, nós vamos usar os seguintes intervalos: tom, tom, semitom, tom, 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 semitom. Lembrando que quando nós temos um tom, nós vamos ter uma casa de distância entre uma nota e outra. Vamos relembrar agora a escala de Dó maior. Ela nós iremos começar aqui na terceira casa da quinta corda, onde nós temos o Dó. Pulando um tom agora, iremos para o Ré. Continuando na corda de baixo, nós teremos o Mi aqui na segunda casa. Um semitom, iremos aqui no Fá, um tom no Sol, pulando para a corda de baixo, nós teremos o Lá na segunda casa, em seguida um tom, o Si, e por fim, um semitom, o Dó. Para formar o acorde, nós vamos determinar qual é a primeira, a terça e a quinta nota da escala. No caso da escala de Dó, a primeira nota é o Dó. A terceira nota será o Mi aqui embaixo, certo? Dó, Ré, Mi, terceira nota. E a quinta nota será o Sol. Mi, Fá, Sol. Então, no acorde de Dó maior, nós teremos as notas Dó, Mi, Sol. Para observar se as notas estão certas, vamos olhar e analisar o acorde de Dó maior. O acorde de Dó maior começa com o dedo 3 aqui na terceira casa da quinta corda, onde nós temos a nota Dó. Em seguida, o dedo 2 está aqui na segunda casa da quarta corda, onde nós temos a nota Mi, que seria a terça do acorde que nós encontramos. A próxima nota é a nota Sol aqui na terceira corda, solta. Em seguida, nós temos o dedo 1 na primeira casa da segunda corda, onde nós temos a nota Dó novamente. E por fim, a primeira corda solta, onde nós temos o Mi, formando o acorde de Dó maior. Vamos ver agora como é a formação do acorde Ré maior. Lembrando que para isso, primeiro nós temos que descobrir a escala da nota Ré. Vamos lá? Para descobrir as notas do acorde de Ré maior, vamos começar a mesma sequência de intervalos que nós fizemos para descobrir a escala de Dó, porém aqui na quinta casa do braço do violão, certo? Então temos aqui a nota Ré, pulamos um tom chegando na nota Mi, mais um tom chegamos na nota Fá sustenido, um semitom na nota Sol, mais um tom na nota Lá, mais um tom na nota Si, outro tom na nota Dó sustenido e por fim voltamos para a nota Ré. Sendo assim, nós temos agora que encontrar a primeira, a terça e a quinta. A primeira nota é a nota Ré. A terça seria o Fá sustenido, porque teremos o Ré, Mi, Fá sustenido. E a quinta, o Lá, Fá sustenido, Sol, Lá. Então temos Ré, Fá sustenido, Lá. Para verificar se nós encontramos todas as notas, vamos fazer o acorde de Ré e analisar. O acorde de Ré começa na quarta corda solta, onde nós temos a nota Ré.
Em seguida, nós temos o dedo 1 aqui na segunda casa, na terceira corda, onde nós temos a nota Lá. Em seguida, nós temos o dedo 3 aqui na segunda corda, na terceira casa, onde nós temos novamente a nota Ré. E por fim, nós temos o dedo 2 aqui na segunda casa da primeira corda, onde nós temos a nota Fá sustenido, formando assim o acorde de Ré maior. Para formar qualquer outro acorde maior, você vai seguir o mesmo princípio. Primeiro você encontra qual a escala começando a partir daquela nota que você deseja. Em seguida você vai descobrir qual é a primeira, a terça e a quinta nota da escala. E com elas você vai formar o acorde. Isso é tudo, pessoal. Espero que vocês tenham gostado da aula de hoje. Deem uma olhada no nosso canal, vejam os vídeos das outras modalidades e a gente se vê na semana que vem. Tchau, tchau!